Caros alunos, nessa primeira unidade, nós vamos trabalhar com vocês a questão que se refere à leitura e fichamento de documentos. É um primeiro elemento que nós precisamos discutir para que vocês possam ter o encaminhamento de forma adequada para realizar a sua pesquisa. Então, nós selecionamos para essa unidade alguns elementos que são necessários para que você possa desenvolver cada etapa da pesquisa no sentido de viabilizar uma atividade que possa realmente ser concretizada, possa ser pesquisada dentro dos limites e das possibilidades de material bibliográfico, de disposição, de tempo, de conhecimento que você possa ter. Nessa primeira unidade, nós vamos tratar especificamente em relação à seleção do tema. Como selecionar o tema para fazer o trabalho da pesquisa. Esse tema, ele tende a ser um tema relacionado ao conteúdo do curso, que se refere à gestão escolar. Você viu que na apresentação da nossa disciplina, nós comentamos a respeito das linhas de pesquisa e dentro dessas linhas é que você vai selecionar o tema para poder desenvolver o seu trabalho. Selecionando, escolhendo o tema da pesquisa, é necessário que você tenha uma disponibilidade para poder encontrar material bibliográfico para subsidiar toda a parte teórica do próprio trabalho que você pretende. Quando você tem mais claro quais são os limites em torno desse tema, você vai definir a delimitação do tema. Então, você pode escolher um tema amplo, mas dentro desse tema você vai trabalhar ou vai tratar, elaborar um único aspecto dentro dele, para que você possa desenvolver o conhecimento de forma mais aprofundada dentro desse limite. Tá? Então, fazendo a delimitação do tema, você vai estabelecer o objetivo e a situação-problema. Então, todo o trabalho de pesquisa, ele se dá a partir de uma situação problemática ou de uma problemática. Isso não quer dizer que, digamos assim, você tenha que inventar uma situação problema. Ela tem que ser descoberta dentro do ambiente onde você atua. Essa investigação, ela parte dessa situação existente para que você possa depois, com o processo da investigação, descobrir quais são as melhores alternativas para se resolver ou pelo menos diminuir essa situação dentro da escola. Mesmo que não seja o gestor, pode ser atuando como professor em sala de aula, como pedagogo na parte do apoio pedagógico e, inclusive, como gestor. Uma outra questão é que você precisa montar o quadro teórico de referência. É o QTR que nós chamamos. Esse QTR, ele trata do tema a partir do material em que nós temos a possibilidade de encontrar autores que sejam autores mais conhecidos, ou seja, aqueles denominados autores clássicos. Nós partimos primeiro da ideia ou da teoria da onde ela se originou. Então, esses autores, que são os autores clássicos, nós vamos fazer uma seleção abordando itens das suas obras que consigam esclarecer melhor o tema que você selecionou e que você delimitou para poder argumentar ou apresentar recursos que possam
responder à situação problema. Feito a seleção dos autores clássicos, nós vamos partir para uma literatura a qual corresponde a um estudo, digamos assim, de segunda ordem em torno dos autores clássicos. São aqueles autores que estudaram os clássicos e vão apresentar uma outra visão ou reforçar uma visão a partir de pesquisas e de comprovações realizadas dentro de algum trabalho investigativo. É a literatura de segunda ordem que nós chamamos. E, posteriormente, nós vamos ter a seleção de periódicos, jornais, revistas, artigos da internet, de preferência artigos da internet, que sejam de revistas credenciadas, revistas científicas. Isso para que você possa trabalhar com dados mais atualizados sobre o tema. Então, o QTR ele é formado com esses três tipos de materiais. Isso também fortalece o reconhecimento, a forma como você tem de se identificar com uma linha teórica em relação ao tema. Isso é importante porque vai definir o estilo, a linguagem que você vai utilizar para poder escrever o seu trabalho. Então, nós vamos retomar essa questão na unidade 3, né, e reforçando algumas características para que você possa fixar melhor o que vem a ser esses elementos. Então, nessa primeira unidade, nós tratamos da leitura e do fichamento. Você vai verificar na plataforma Moodle as técnicas de leitura e a importância de se fazer o fichamento a partir desse QTR. Na parte teórica, nós temos o livro-texto, o livro base da disciplina, que vai apontar alguns elementos que tratam sobre a questão da importância da pesquisa, que também está relacionada à questão da leitura. Então, partindo desse pressuposto, é que nós organizamos a atividade avaliativa dessa unidade contendo esses elementos que você terá que buscar a partir do momento em que obter ou conhecer elementos que já foram trabalhados no curso e que poderão vir a ser trabalhados em outras disciplinas para que você consiga definir exatamente qual é a intenção que você tem para poder desenvolver ou realizar o processo da pesquisa. Então, basicamente, nessa unidade, nós vamos tratar de aspectos metodológicos para que você já possa iniciar como nós diríamos, iniciar a pesquisa aos poucos, né, durante a disciplina e chegar ao final com um projeto ou um encaminhamento um pouco mais avançado da intenção que você tem para desenvolver o seu trabalho, inclusive apontando professores que possam orientá-lo na pesquisa a partir do momento em que você definir qual é a linha de pesquisa em que se encaixa o tema que você escolheu.